Vamos fazer um bolo de coco com abacaxi? Esse é um bolo que tem a massa manteigada, o sabor do coco, pedacinhos de abacaxi na massa e fica uma delícia! E então, vamos para a cozinha! Então começa pegando uma panela e uma xícara e meia de abacaxi que eu cortei em pedaços não muito pequenos, olha só. Em quadradinhos mesmo. Se cortar muito pequenininho, o abacaxi vai sumir na massa do bolo. E a gente quer sentir o abacaxi. Então, corta em quadradinhos, olha. Então, tem aqui uma xícara e meia de abacaxi. Pode ser o abacaxi pérola, o abacaxi havaí. Com os dois dá certo, tá? E junto com o abacaxi, eu vou colocar meia xícara de açúcar. E meia xícara de água. Lembrando que todas as medidas dessa receita estão na descrição do vídeo. A medida da xícara é de 240 ml. E eu vou colocar também depois em gramas o peso do abacaxi e de todos os outros ingredientes na descrição para vocês, tá? Então agora eu vou misturar bem o abacaxi com o açúcar e água. Vou levar no fogo e cozinhar até essa água reduzir. E é importante fazer isso para o bolo dar certo, tá? Então, ó, coloca aí os três ingredientes na panela e leva no fogo até que essa água reduza totalmente. Vai virar um docinho. Enquanto o abacaxi cozinha e esfria um pouquinho, vamos fazer a massa do bolo. Pega aí 4 gemas, 3 colheres de manteiga em temperatura ambiente. Pode ser margarina também, com sal, sem sal, de todo jeito dá certo. E agora, coloca também uma xícara de açúcar. Quase que eu esqueço do açúcar, ó. Então, uma xícara de açúcar, 4 gemas, 3 colheres de manteiga ou margarina em temperatura ambiente e uma xícara de açúcar. Agora tem que bater bastante até essas gemas ficarem bem claras e a manteiga bem fofa. Pronto, já bati bem. Olha só como as gemas estão bem claras. Às vezes no vídeo não parece tanto, mas tá bem clarinha e tá bem fofa, olha só. Então, agora eu vou colocar aqui uma xícara de leite em temperatura ambiente. Vou só misturar rapidinho esse leite. Vou misturar com a espátula mesmo. E agora aqui eu vou colocar também a farinha de trigo, que são 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento. É a farinha comum, a mesma que você sempre usa aí na sua casa. E se puder, passa a farinha por uma peneira para evitar que caia bolinha, sabe, de farinha. Minha não tinha hoje, mas às vezes acontece de ter, né? Aquelas bolinhas de farinha, daí é ruim, né? Vai ficar ruim na massa do seu bolo. Vou misturar um pouquinho aqui, só para não fazer muita bagunça na cozinha. E agora eu vou ligar a batedeira e vou bater bem rapidinho, só o tempo suficiente dessa farinha desaparecer da massa. Pronto. Farinha também já não tem mais nessa massa, olha só. Que lisinha que já ficou, que bonita, né? Então agora eu vou colocar aqui o abacaxi. E deixa eu mostrar pra vocês como ficou o abacaxi depois que eu cozinhei bem. Deixa eu pegar uma espátula aqui, ó. Peguei bem amarela, né? Ó, gente, não tem mais nada de líquido aqui na panela. Então, cozinhou por mais ou menos uns 8 minutos até que a água secasse. E por isso que eu disse que é importante não cortar em pedaços muito pequenos, porque senão vai sumir, né? Vai virar um doce de amendoim. Tô ficando louca. Vai virar um doce de abacaxi, assim, mais pastoso. E o gostoso desse bolo é realmente sentir os pedacinhos de abacaxi na massa. Agora eu vou colocar ele na massa do bolo. E ele já esfriou um pouco, tá? Pode ser muito quente não, senão você estraga a massa do seu bolo. Pode tirar do fogo e colocar aqui na sua massa do bolo. Então deixa esfriar pelo menos um pouquinho. Tempo de separar os ingredientes, de ligar o forno, que já tem que estar aquecido a 180 graus. Então vou, ó, misturar rapidinho aqui o abacaxi. Teca, pode colocar o abacaxi sem ser cozido? Não pode. Pode, gente. Eu já fiz essa loucura porque a gente tem aquele, né? Aquele negócio de fazer o jeitinho brasileiro e não deu certo. Porque o abacaxi desidrata no forno e daí acaba que fica azedo o bolo depois. Vai ficar um bolo muito ruim. Tô eu pegando errado aqui, ó. Então agora eu vou colocar aqui, ó, meia xícara de coco ralado. É o coco ralado fino, úmido e adoçado. Então eu misturei o abacaxi, coloquei o coco. Vou misturar aqui o coco bem rapidinho.
Nem precisa ficar mexendo muito, não vou usar mais a batedeira. E agora, junto aqui na tigela, eu vou colocar as claras. Eu bati as claras em ponto de pico firme, olha só. Como elas estão bem firmes. A espátula tá um pouco suja, então não parece, mas elas estão bem firmes, ó, tá? Então bate bastante as suas claras até elas ficarem assim, bem firminhas. E vai misturando essas claras com cuidado agora. É cortando a massa e puxando de baixo para cima. Corta, corta, corta a massa. E puxa de baixo para cima. Vai lá no fundão da tigela e puxa para cima, ó. E é só assim, para não perder muito o ar das claras e também o bolo ficar mais leve, mais fofinho. Se você bater agora com a batedeira, você vai perder muito desse ar dessas claras, né? E daí não vai adiantar esse trabalhão todo. Então é só mesmo ir cortando a massa e puxando de baixo para cima. Se de repente você estiver usando um batedor de arame na sua casa, é só ir pegando o batedor e puxando de baixo para cima. Vai girando o batedor e puxando de baixo para cima, que dá certo também. Então aqui, ó, as minhas claras praticamente já não estão aparecendo mais a primeira parte. Então eu vou colocar uma colher de sopa de fermento químico, que é o fermento para bolo. Só bagunçar aqui um pouquinho o fermento e vou colocar o restante das claras. Pode colocar todas as claras de uma vez se você quiser, se você acha mais fácil. Então coloca o coco, já coloca o fermento e coloca todas as claras. Só cuidado para não bater muito, tá? Então assim, colocando em duas partes, acaba que você consegue misturar com mais calma as claras, porque a gente geralmente não tem muita calma, né? Principalmente quem é dona de casa, que eu sei como é que funciona. A gente faz as coisas no meio na correria, né? Pensando no filho, no marido, no cachorro, é uma loucura. Então, eu gosto mais de misturar assim em duas partes, porque faz com mais calma, acaba que fica melhor. Mas se de repente você já tem um jeitinho, pode colocar todas as claras de uma vez. Então, ó, eu só fui cortando a massa e puxando ela de baixo para cima. E olha que massa bonita que fica. Olha. Olha, gente, que massa cremosa. Bem leve, ó. Então, agora eu tenho que pegar a forma. Eu vou usar para essa receita uma forma de 24 centímetros de largura por 10 centímetros de altura. É uma forma de furo no meio, untada com manteiga e farinha de trigo. De repente, se você quiser usar uma forma de 33 por 23, 35 por 25 dá certo também, tá? Uma forma retangular. Mas a de furo no meio eu acho que fica um bolo bem bonito. E é só colocar a massa do bolo na forma. Que massa mais linda. E ó, dá um bolão, viu? Dá um bolo bem grande, bem bonito. E para decorar esse bolo, eu vou usar açúcar granulado, que é o açúcar cristal. E eu só vou, assim, ó, jogar um tanto por cima. Esse açúcar costuma criar uma casquinha em cima do bolo. Fica bem bonito e fica muito gostoso também. Mas às vezes você não quiser colocar, né? Às vezes você quer fazer só para comer na hora do café. Então não precisa, é opcional, tá bom? E junto aqui com o açúcar, eu vou colocar um pouquinho de coco. E para essa receita, eu usei o coco úmido e adoçado. É o industrializado mesmo, mas ele não é o seco, tá? É o úmido e adoçado. Vou colocar aqui por cima um pouco do coco também. E levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. Deve assar por 45 a 50 minutos, mas com 45 você corre aí e dá uma olhada no seu forno. Depois de 45 minutos, eu tirei o bolo do forno e olha só como ele cresceu bastante. A única coisa que eu queria é que tivesse ficado mais crespinho em cima. Isso não aconteceu porque o meu coco era aquele coco fininho. Se fosse aquele coco flocado, sabe? Aquele coco maior, fica todo crespo em cima, fica mais bonito ainda. E agora é só tirar o bolo da forma. Aquele momento que dá um frio na barriga, mas eu já senti que ele caiu. Deixa eu tirar aqui. Eu tô tirando o bolo da forma ainda quente, tá? Não vou esperar esfriar, não. Ele tá morninho, assim, não tá nem frio e nem também tirou do forno e já tô tirando da forma, tá? E olha só como ele fica, gente. Olha que massa perfeita. E esse bolo fica úmido por causa do abacaxi, então é uma massa que vai ficar meio úmida depois que esfria, sabe? É uma delícia. Vamos desvirar o bolo. Olha aí que bolão!
Que bolo bonito, gente, do céu. E é bem diferente, né? É um bolo bem gostoso. Eu acho que vale a pena você fazer aí na sua casa também. E depois correr aqui e vir me contar o que você achou. Que eu acho que você vai gostar. Se você quiser me mandar foto, você me manda lá no Instagram, @gordicesdateca. Tô sempre por lá. Se você chegou agora e não é inscrito, corre e se inscreve. Vem ficar comigo, porque toda semana tem receita nova por aqui. Vou adorar ter você aqui comigo também. Preciso agradecer ao pessoal do Clube de Membros. Minha gratidão. O pessoal que tá sempre aqui comigo, minha gratidão. Muito obrigada pelos comentários, pelo carinho, por tudo, assim, tudo que vocês, né? Fazem por mim, assim, porque vocês não percebem, mas vocês fazem muito por mim, né? E eu tenho muito que agradecer. Agora, eu vou esperar ele esfriar só mais um pouquinho, e daí eu vou cortar e vou mostrar pra vocês como ele ficou. Então, ó, gente, muito obrigada por ter ficado comigo até aqui. Se você gostou, compartilha aí, coloca aí nos grupos de WhatsApp da vida, pra todo mundo fazer esse bolinho de abacaxi também. E um beijo no coração, e eu te espero no próximo vídeo. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go out.